YouTube e do canal Fagner Tech Vintage. E é isso aí, pessoal. Aiva NSX999MK2 e dois subwoofers Aiva TSW5. Pois é, parece que a produção endoidou mesmo, galera. Mas e aí, Fagner, aonde que você achou dois subs desses, subs raros, né, gente? Todo mundo sabe. Esse daqui é aquele que eu tenho no meu S50, lá no meu quarto. Então, não é nem um pouco estranho pra galera. Agora, esse outro sub aqui é aquele sub que eu vendi pro meu amigo inscrito aí, o Fábio, lá de Palmital, São Paulo. No dia seguinte da gravação desse vídeo, esse sub já estará indo pra cidade dele fazer um barulho por lá. Mas enquanto o sub não vai pra casa dele, aí Fábio, olha o que eu fiz com o seu sub e com o meu. Bora fazer esse experimento top de linha, mas antes eu vou mostrar pra vocês como as ligações foram feitas. E é isso aí, gente, estamos aqui, como vocês podem ver, aqui atrás do meu sub, eu simplesmente utilizei a saída 2, então pode estar bagunçado aqui, uma loucura total, mas deixa eu explicar para vocês como que é. O que que acontece? O aparelho tem apenas uma saída para sub ativo, então o que que eu fiz? Eu liguei aqui, no caso é o seguinte, esses fiozinhos que eu coloquei aqui improvisados, né? Não são nem fios indicados, porém eles estão separados, eles eram paralelos, eu separei, vai que dá uma zica aí para não dar curto nenhum. Então esses fiozinhos eles saem daqui, gente, da saída do aparelho. Então saída L e saída R sai daqui e entra aqui na entrada do sub, entrada L e entrada R, ok? Direto da saída de caixas do aparelho. As caixas do aparelho, por sua vez, estão ligadas aqui nas saídas L e R do sub. Então, o som do aparelho entra para o sub e o próprio aparelho manda para as caixas de som do som, no caso, né? O sub manda o sinal direto para as caixas. Já o outro subwoofer está com esse pluguinho amarelo ligado simplesmente na saída de sub ativo do som e na entrada de sub ativo do subwoofer. E aqui nós temos aqui esses dois plugs que são a entrada auxiliar que eu estou ligando no celular, beleza. E nós temos esses dois aqui que eu quis trazer só para complementar, que são as surrounds, né? Trouxe as surrounds para ficar uma coisa bem completa, ou seja, eu liguei o aparelho todinho com todos os recursos máximos dele aí. Gente, mais uma coisa, esse aparelho não passou por manutenção ainda, ele ainda está com problema, como vocês estão vendo aí o display não acende. Ah, mas é fácil resolver, troca o 106, o 107, o 108. Então, pessoal, ainda não fiz a manutenção dele, não está funcionando o CD, os decks também não estão, está daquele mesmo jeito. Poxa, você nunca vai fazer manutenção desse MK2? Vocês não têm noção de como eu tô ansioso para mexer nesse aparelho, gente. Mas tá difícil achar tempo. Tá difícil achar tempo. Como o aparelho é meu, eu acabo até postergando o conserto dele e colocando outros na frente. Mas tenham paciência que logo logo vai ter a manutenção da máquina aí. Bom, gente, é isso aí. Como vocês estão vendo, o celularzinho tá ligado aqui. Deixa eu até olhar aqui atrás para mim ver se tem... Não tá no máximo aqui o ganho do auxiliar, eu coloquei no máximo. Então vamos lá, esse celular aqui, gente, ele tá um problema para ligar. O botão dele quebrou faz um tempinho. Então vamos escolher essa música slow, apesar da música ter esse nome, ela não é slow, ela não é nem um pouco slow. Então eu vou ligar aqui o MK2, já tá ligado no auxiliar. Vamos dar o play aqui e sentar o pau. E aí, será que vai tremer tudo aqui? Bora lá. Tirando as telas.
E é isso aí, pessoal. Não falei a equalização que ele está utilizando. Ele vai para outra música agora, acredito eu, Deezer. Ele está utilizando Rock, T-Bass e BBA no máximo e a equalização Disco. Tremendo tudo aqui, galera. Muito grave, hein? E é isso aí, pessoal. Deixa eu baixar o volume. Ele já ia passando para uma outra música aqui, que é a Keston, uma música que eu utilizei naquele vídeo do V700, que eu fiz aqui também. Bom, gente, essa segunda música, eu achei, eu não sei se a música é assim, mas parece que não teve muita voz, né? Não teve muito médio. Mas com certeza não é o MK2 nem os subs. É, isso aí é coisa da música mesmo, porque a primeira ficou muito show de bola. A segunda teve mais grave, né? Bateu muito. Vocês viram aí que tremeu até a maçaneta da porta, embora tá meio solta, mas tremeu legal. As surrounds aqui trabalharam muito bem mesmo, deram um destaque muito top. É, como eu percebi que tinha uma ausência de médios na segunda música, eu fui lá e mudei pra live pra ver se melhorava. Mas dá pra perceber que... Nem aumentei nada, galera. Vocês viram aí? Não aumentei nada. Só coloquei aqui, ó. Olha, na boa, o MK2 é violento. E, gente, poxa, pra eu trazer todas essas caixas aí, o MK2 deu um trabalho lascado. Então, gente, tasca o dedo no like aí se vocês curtiram o vídeo. Dá essa moral aí pro canal, porque não é brincadeira. O porta-mala do meu carro foi cheinho e ainda tive que levar dentro do carro também, gente. E é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Logo, logo, manutenção do MK2, não fiquem bravos. É, a gente às vezes precisa fazer outras manutenções e também tem que ter um certo tempo. Mas é isso aí, gente. Valeu a pena, o vídeo ficou muito top. E hoje mesmo, na data da gravação, eu vou editar esse vídeo aqui para colocar o mais rápido possível para vocês. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Eu vou colocar as telinhas em tudo e levar tudo de volta pro carro. E até o próximo vídeo.